estamos em Itaguaí. E quantas horas são? 4 horas da tarde. 4 horas da tarde. Então, vamos pedir. Tá cheio de pedra aqui, tá cheio de pedra. E também tá cheio de uns bichos que não pode falar o nome. E também... os bichos que não pode Você falar. fala sobre o quê? Sobre essas pedras que estão aqui? Quem quer retirar, quem pedir para o prefeito de Itaguaí retirar algumas pedras. Umas pedras que tá nessa cachoeira. Porque tá nos perturbando muito. Tá nos perturbando. Aí quer dizer, você quer tomar banho e não pode, né? Porque tem pedra no meio do caminho, não é isso? Então a gente está pedindo para o prefeito de Itaguaí. Prefeito da cidade de Itaguaí. Tá certo. E a gente é da paz, do amor do coração brasileiro, do coração. A gente tem sangue de indígena e de português. A gente tem o sangue das mesmas pessoas que tem em Portugal e sangue de indígena, tudo misturado, Então, olha aqui, essa é minha mãe e essa é minha avó, que é a sogra dele. Meu pai. Então, a única coisa, ele tá olhando a minha mãe, então, alguma coisa, tá gravando, né? Tá gravando. Então, a gente tá para fazer a paz mundial. Então, vote Paulo César número 2 para a eleição. Pode me botar para prefeito, prefeito de Itaguaí daqui a pouco. Só que eu vou dizer uma coisa, aqui essa cachoeira é linda, é muito linda. Olha aqui, olha a água, sem bactérias, uma água natural, cara, uma água que vem de lugar natural. Oh, que água linda. Cara, quantas pessoas fizeram vídeo nesse lugar? Um monte de youtuber fez vídeo. E a gente